Ô tio, isso aqui é... Qual que é o nome? É um córrego? Aham. Aí daqui ele vai lá pra... Tá, pra aquela estação de tratamento, né? E depois desce para abastecer, né? Então tá. Filmando aqui, ó. Um córrego. Que abastece. Abastece ali o vilarejo, né? Aqui, ó. Tem uns furinhos ali, ó. Parece que tem... Parece que tem... Aqui eu acho que tem caranguejo, hein, tio? Tem uns furinhos ali, ó. Na terra. Muito legal, hein? Muito, muito, muito. E vem lá de cima.